Jesus Cristo ele não aprende. E dentro dessa perspectiva de erro, qual que é a sua opinião sobre mães solteiras? No Brasil a gente sabe que tem mais de em torno de 11 milhões a 20 milhões. na nossa, na nossa bolha, na né? nossa comunidade, somos muito críticos. Assim, você deve ter passado por isso. Qual que é o seu ponto de vista sobre homens que não querem se envolver com mulheres que têm filhos e as mulheres que têm filhos muitas vezes de homens que não estão dispostos, não foram patriarcas ou estavam muito distantes disso, às vezes nem chegou a namorar e tal? Você tem que olhar, cara, quando a gente vive o caminho da virtude, e é, você é um patriarca, e vamos dizer que você encontrou uma, uma mãe solteira que ela tá quase se tornando uma matriarca verdadeira. Na sua frente tá a oportunidade que Deus tá te dando de viver uma vida plena em relacionamento. Isso significa que a variável não é se ela é mãe solteira, ou se ela é solteira, ou se ela tem filho, ou se ela não tem filho, é o nível de consciência dela. Porque se você encontrar uma matriarca, cara, casa amanhã. Sem dúvida nenhuma. Pode ter cinco filhos. E as mulheres que querem um patriarca, mas estão longe de serem matriarcas nesse caso? Vai vai trampar. Vai se desenvolver. Vai agregar valor. Vai entender o que é matriarca. Tem que colocar lá uma frasezinha todo dia em cima da cama dela e falar assim, Deus, me ajuda a ser uma matriarca. Porque enquanto não virar matriarca, não vai resolver. E esses homens, evitá-las. A mulher que não é matriarca? É, evitar essa mulher. Vou, ó, qual, o problema. Quais as mulheres têm que ser evitadas e quais homens têm que ser evitados? Boa, tá? Tanto o macho como a fêmea têm que ser evitados. Porque eles são imaturos, eles são hedonistas. Bateu um vento ah, a budiei de você, cara. Efeito Coolidge no homem, de diversidade. A neurociência sabe disso, efeito refratário também. Quando o cara trata na primeira vez, tem um negócio chamado efeito refratário. Ele ejaculou, ele sente nojo. Na primeira vez? Se ele tran com ela e não tem vínculo emocional nenhum. Se você sai com a menina lá do Tinder. Ejaculou, efeito refratário, sente nojo. Ele quer sair correndo. Ele ele sente nojo da, da mulher ou ele. Da situação, da ele situação. quer sair fora, velho. Ele quer tipo, foi, já era, gozei, quero sair fora. Quer dormir. Porque tem muitos homens que eles. É, uns mesmo. querem dormir, o outro quer. Teve o um cara que falou assim: pô, velho, eu pulei a janela do motel. Se ele tiver no térreo, aí é de boa. É. Tem, que tem muitos homens que eles, eles sentem vontade de ir embora Na hora Mas eles não sentem necessariamente nojo Tipo assim, agora já, já fiz o que tinha que fazer Não aguento mais, não quero mais estar aqui Passar tempo com ela Ela é chata, ela é insuportável Eu só fingi um, um personagem para poder ter o que eu queria tem quando eu falo, homens... eu falo nojo, mas simples É para não falar aversão Na verdade o uhum. impulso que a pessoa sente é de aversão É tipo assim, eu não quero isso para mim Eu quero sair daqui É que o homem tem uma tolerância ao nojo muito maior do que a mulher porque o estilo de vida ancestral feminino, o nojo, serve para ela identificar toxinas ambientais. Então, por exemplo, quando ela tem um bebê, quando você pega uma mulher que está no puerpério, acabou de ter um bebê, ou tá grávida, logo no começo da gestação, o, o faro, o olfato dela é bizarro. Ela sente cheiro, tipo, a 50 metros de distância. A sensibilidade do... A toxina. Tipo, quando a minha esposa ficou grávida, ela não conseguia tolerar o cheiro de café. Por quê? Porque cafeína é uma toxina. Na hora que eu deixava a caneca de café, ela disse, pelo amor de Deus, lava a caneca, cara, porque eu tô ficando mega enjoada. Ela não, não conseguia tolerar o cheiro do meu desodorante, uhum. quando ela tava grávida. Porque é uma toxina, é um produto industrializado, provavelmente deve ter um monte de coisa lá que ia, ia afetar minha bebê. E ela sente isso, a natureza é perfeita. Entendi. Agora então, entendi. o macho e a fêmea. O café eu não entendi. Agora que você falou de eu entendi. A cafeína é uma toxina. Mas a... só para o mal? A ca... Não, é que assim, a gente usa drogas entorpecentes para melhorar a performance. E a cafeína tá. é uma delas até certo ponto. Certo. Mas na natureza, a planta que cria a cafeína, que é a do café, é... ela cria a cafeína para ela não ser comida. A planta do café, ela cria a cafeína, que é uma neurotoxina, para tirar a sua fome. Porque na hora que a vaca vai lá e começa a comer a, a planta de café, ela perde a fome. Isso, na verdade, é uma defesa química da planta. Tá. É uma defesa química da planta. A cafeína pra é uma não, defesa pra química. Ela, pra ela não ser devorada. Pra ela não ser devorada. O que que é? Só que aí o ser humano muito esperto, o que que fez? Pega a cafeína, vamos usar isso aqui como estimulante pra tirar a fome. Entendi. Então a gente usa isso, essas... Essas neurotoxinas, de uma certa maneira, para melhorar. E aí a gente fica alerta. A vaca ela fica, tipo, muito louca, assim, tipo, empilhada quando ela toma a cafeína, perde a fome e para de comer. A planta venceu. Sim. A gente refina e usa como droga a cafeína. Tem vários neurocientistas que falam, cara, não tem nada que melhora mais a performance do que a cafeína. Mas até certo ponto. Porque se você consumir uma grama de cafeína por dia, é igual a um quadro de psicose. Chama cafeinismo, síndrome do cafeinismo. Se você não chegar no psiquiatra e falar, eu tomo um litro de café por dia, dois litros, ele não sabe distinguir se você é psicótico ou se você é viciado em café. Ele não vai saber resolver seu é o problema. O outro, o outro par de pessoas que você tem que fugir é o homem feminilizado, emasculado é e a mulher masculinizada. Você é acha que isso está comum hoje em dia? Extremamente. Polaridade invertida é uma das coisas mais. Se você pegar a galera de relacionamentos, pessoas que ensinam direito até. O pessoal fala, polaridade invertida, polaridade invertida, polaridade Sim. invertida. E o pessoal fala, é, cara, polaridade invertida. Esse cara tá feminino, essa mulher tá masculina. Você acha que o. Qual é o maior responsável por isso? Feminismo, por exemplo? Sem dúvida nenhuma. Ideologia, propaganda. Ideologia. Ideologia, propaganda. E falta de linhas é, filosóficas e teológicas que fortalecem a masculinidade. Tem muito homem, tipo, falando assim: não, é, a gente tem que ser legal, a gente tem que ser de boa, a gente tem que. É isso aí, tipo. E... Agora é a vez delas. A nossa vez agora é chorar, porque nós somos homens brancos privilegiados igual o Piuk. Você não. Eu não. Na verdade, o pessoal tá dizendo que na verdade eu não sou preto também. Então eu é, não sei é o que é. eu sou. Vocês é, então... têm duas opções a de vocês, cara. Ou vocês são uns derrotados, ou vocês são vitoriosos, cara. Você escolhe onde você quer estar. <mayoría>